Salve família Vascaína, sejam bem-vindos ao canal Cortes de Notícias do Vasco, o canal que você encontra todos os dias notícia, novidade, informações do nosso clube de regatas Vasco da Gama. Então já convido você para correr aqui embaixo, clicar no botãozinho vermelho, se inscrever no canal e não esquecer também de ativar o sininho de notificações que fica ali logo ao lado do botãozinho vermelho e deixar aquele joinha, deixar aquele like para dar uma moral para o nosso trabalho, beleza? Mas seguindo, né, rapaziada, que ainda tem informação, e antes de a gente falar sobre Vasco e Audax, que acontecerá amanhã às 6 horas da tarde, eu quero trazer informações sobre a situação de um jogador que foi especulado no Vasco. O Maicon, meio-campo que esteve no Grêmio nessa última temporada e também nas passadas, ficou livre no mercado depois de uma desavença ali, acabou saindo, não pela porta dos fundos, mas de uma maneira, né, que o jogador, pela história que construiu no Clube Gaúcho, não gostaria de ter saído daquela maneira, no caso, e hoje foi informado que ele fechou com o CRB. É o novo reforço do CRB, clube de Alagoas, até o fim de 2022. Ele acabou fechando com o clube pelo Marcelo Cabo. Marcelo Cabo, ex-técnico do Vasco, que foi demitido do Atlético Goianiense, voltou para o CRB, clube no qual ele já comandou, e com isso acabou tendo um papel importante para levá-lo, Maicon, até o clube. Então, Maicon, é claro, confirmando, não vem pro Vasco e já tem um destino confirmado para esse ano de 2022. Aí, antes de terminar o vídeo, recado importante para vocês aí, torcedores do Vascão, todos os meses aqui no nosso canal Corte Notícias do Vasco, através de uma parceria que nós temos com o site de apostas esportivas 1xBet, você, torcedor, pode estar levando 3 camisas oficiais da capa do Vasco para sua casa de presente. E é muito fácil, é muito simples. Só você correr no primeiro comentário fixado aqui do vídeo de hoje, clicar nesse link e tem lá um código promocional. Você faz um depósito simples de R$5 e automaticamente o seu nome já entra aí na lista desses sorteios que a gente vai estar fazendo todo final de mês ao vivo aqui para todos vocês. E além disso, você ainda dobra o valor desse seu depósito. Se for R$5, R$10, esse valor será dobrado para você poder utilizar lá no site 1xBet. Valeu? Grande abraço e tire proveito aí que você não irá se arrepender. Valeu!